Oh. Deixa um pouco e... Chega a dar algum tipo de tontura? Não, tranquilo. Abre um pouquinho as pernas. Eu vou pedir pra você virar de costas. De costas. Isso. Coisas importantes que eu percebi aqui. Extensão do joelho. Você vê que os dois joelhos bem estendidos, né? Não existe uma leve flexão. E eu acredito que isso seja uma compensação, porque o corpo dela é projetado um pouco pra frente. Então, para compensar, ela estica bem os joelhos. E aí o tronco acaba sendo jogado um pouquinho mais para trás. Por isso que ela tem até um pouquinho mais de curvatura dessa região lombar, né? Chegando a ser quase uma hiperlordose. Tá legal? E aí eu vou pedir para você abaixar, sem dobrar os joelhos. Abaixar como se fosse encostar a mão lá embaixo. Isso. Ótimo. E agora, devagar, quando você for levantar, você vai deixar a cabeça subir por último. Vai desenrolando devagarzinho. Tá legal? Tá legal. Não cheguei a ver nada muito gritante em relação de diferença de tronco. E o que eu vejo é o lado esquerdo do ombro um pouquinho mais alto que o direito. Não sei se vocês vão conseguir notar. Esse lado aqui, esse lado um pouquinho mais baixo. Acredito ter um nível de tensão um pouquinho maior. Aqui, ó, o que eu percebo? Porque também esse lado é mais baixo que o outro. Se eu venho aqui na linha glútea, essa polpa aqui é um pouquinho mais baixo que essa. Então o corpo todo ele compensa um pouquinho descendo pro lado direito. E a gente vai tentar regular isso através dos ajustes de quiropraxia. Bora lá. Projeção de cabeça um pouquinho mais pra frente. Tá vendo que o lóbulo da orelha atravessa um pouquinho o ombro, né? Não é certinho. E você pode ver que nessa linha aqui, o bumbum pra trás. Então ela tem um pouquinho dessa hiperlordose que a gente comentou. E super extensões do joelho, acho que dá pra ver bem agora de perfil. Fechou? Na hora que você abaixou aquela hora, doeu pra descer ou subir? Não. Não, tranquilo. É, muito tranquilo. Se você colocar a mão no quadril e estender o quadril assim pra frente. Isso. Ai, que maravilha. Obrigada. Volta um pouquinho pra frente. Chega a incomodar? Não. Não, também. Senta pra mim, virada pra mim. Você vai ver um movimento de rotação da cabeça. Então, estabiliza bem o tronco. Você só vai girar a cabeça para um lado devagar. Ótimo. Para o outro lado. Tá legal. Diferente um lado que o outro, para você igual? Tranquilo. Lateral. Para o outro lado. Deixa eu incomodar alguma coisa. Tranquilo. Tá legal. Estende. E queixo no peito. Show. De boa? De boa. Fechou. Então... bora deitar de barriga pra baixo na maca, por favor. Perfeito. Rosto bem no meio, pode encaixar aí. Incomoda colocar o rosto aí? Não. Não, tá de boa. E as mãozinhas aqui, na flor. Isso, garota. Boa. Então os pezinhos aqui. E um dedinho de diferença. É aquele projeção pro lado direito que eu falei que tem, né? Um pouquinho mais. Licença aqui, tá? Que é a diferença. Deixa eu pegar aqui. É diferente eu pressionar aqui e pressionar aqui. Uhum. Aqui é mais sensível ou aqui mais sensível? Não, do lado direito eu sinto um pouquinho mais de pressão. Mais de pressão aqui. Uhum. Tá legal. A pressão é tranquila pra você ou chega a incomodar? Tá tranquilo. Tranquilo. Tá legal. Vou pedir pra você levar essa perna sem dobrar o joelho. Esticar ela o máximo que você conseguir lá em cima. Ótimo. Pode abaixar a outra perna. Ótimo. Pode abaixar. Diferente pra você uma perna da outra ou pra você igual? Hoje tá mais ou menos igual. Talvez a esquerda tenha levantado um pouco mais. Mas sensação de boa, sente livre pra mover. Legal.
adoro pessoas de prevenção, porque a gente não tem tanto trabalho para conseguir mudar um negócio tão simples. Então, aqui ela tem um pouquinho de rotação do sacro, o quadril um pouquinho desnivelado, mas nada absurdo, e eu acredito que o corpo dela vai receber bem legal os ajustes, mas vamos ver. Rê, vou pedir para você virar pro lado esquerdo aqui pra mim, vira pra mim. Isso. Vou te pôr numa posição, a gente vai ajustar a base do seu sacro. Se qualquer coisa for desconfortável, você me avisa que a gente faz de outro jeito, tudo bem? Flexiona essa perna aqui pra mim. Ótimo. Pedir pra você relaxar bem o corpo, eu vou te girar um pouquinho, tá? E pode soltar, relaxa bem. Se dá vontade de chorar, chora. Se dá vontade de rir, não precisa se segurar não, tá bom? E tenta relaxar bem o corpo. Essa posição é tranquila? Uhum. É. Respira bem fundo. Ótimo. Perfeito. Tranquilo, a gente vai devagarzinho. Tudo bem? Tudo certo. Barriga pra baixo de novo. Como a ela tem um pouquinho de hiperlordose, acaba sendo um pouquinho mais difícil de a gente jogar o sacro para frente. Então eu vou utilizar o drop dispositivo para a gente conseguir jogar um pouquinho mais. Fechou? Eu vou usar esse dispositivo aqui, tá bom? Você vai ouvir só o barulho da maca. Tudo bem? Pegar bem aqui no sacro. Tranquilo? De boa. Vou mais 2 vezes, tá bom? Respira bem fundo. Solta. Excelente. Aumenta. Solta. Ótimo. Legal. Agora eu vou pedir pra você virar pro lado direito. A gente vai ajustar o quadril. Bem parecido, tá? O estímulo, só que agora é outro ponto de contato. Pode relaxar bem aqui. Isso. Solta um pouquinho mais aqui. Isso. Tudo bem aqui? Uhum. Barriga para baixo de novo, por favor. Ótimo. Ó, se a gente pegar a linha aqui, ó, a gente tem um alinhamento certinho dos calcanhares. Você viu que ela não é uma pessoa muito crocante, então a gente não ouve grandes estalidos, mas a gente consegue ter uma função e uma movimentação melhor das articulações. E não necessariamente o estalo é que mexeu. Eu tenho que sentir na mecânica que se moveu, esse é o objetivo. Eu sei que vocês gostam dos estalos, né? Mas nem sempre Poxa. rola. Mas no caminho eu acredito que a gente vai achar alguma coisa aí. Aqui, ó. Toracicazinha bem presa. Eu vou pedir pra você respirar bem fundo e soltar. Ótimo. Tranquilo aqui? De boa. Um pouquinho mais profundo esse, né? A gente vai ajustar a região torácica sua realmente é mais tensa. Eu vou pedir pra você virar de barriga pra cima, a gente vai ajustar isso de outro jeito. Tudo bem aí? Uhum. Legal. Vou flexionar. Cruzar os dois braços assim. E vai segurar bem firme aqui, tudo bem? Flexiona essa perna.
Relaxa bem o corpo em cima da minha mão. Pode soltar. Respira bem fundo. E solta o ar. Pega um pouquinho mais pra cima. Ótimo, respira. Solta bem o corpo aqui. Pode soltar. E... ótimo. Tudo bem aí? Uhum. Legal. Barriga pra baixo de novo, por favor. É diferente mover pra cá ou pra cá? Uhum. Quando você vai da esquerda pra direita, eu sinto um pouco mais. Tá. E essa de baixo? Também. Também? Esquerda pra direita também? Ou direita pra esquerda? Da direita pra esquerda. Da direita A pra de esquerda? baixo. Tá. Aham. Vou pedir pra você virar o rostinho pra esse lado aqui. Só o rosto. Isso.